ao mundo da Nick. Então, hoje a gente vai fazer roleta de slime. Só que com o Matheus, que eu vou colocar pra se inscreverem no canal dele aqui na descrição. A minha irmã, Nathalie, o canal dela também vai estar aqui na descrição. Então, vamos começar? Sim! Então, né, precisa da roleta que tá no celular. Então, meninas, nós estamos mostrando marcas, estamos sendo patrocinados por todas. Mentira. Pois é, todo mundo. Vou fechar que eu não estou sendo Realidade. paga. Não vamos Vou mostrar. fazer propaganda de graça. E eu não vou falar o nome do aplicativo, porque eu não tô sendo paga. Pois é. Vou conversar. Se bem que é de graça, né? Então- Então posso falar já. Então, gente, vamos começar? Vamos lá, primeiro vai começar pelo Matheus. Tá, você viu lá. Vamos começar a gravar. Cola vai ser a cola branca normal, então não precisa já. Primeiro é qual corante? Certo? Tantararam, taram, tararam. 2, 3 e já. Certo? Corante verde, azul, rosa. Rosa! Coca-Cola primeiro. Rosa, muito bom. Não sei se você separa tudo, só no final coloca, né? Não, vai botando. Aí agora vai você, Ou mistura Nicole. tudo no final pra ser uma surpresa. Agora é a vez da Nicole. Qual corante? Azul, laranja, amarelo, vermelho. Vermelho! Corante vermelho. Agora é eu. Quantas gotas? A gente, Ah, tanto faz. a gente É que pode, ele é forte. A gente pode misturar. Ele corta pra ser vermelho. A gente pode misturar no final. Verde! Né? Gente, A gente só pode misturar no final pra ser uma surpresa. Ah não, mistura agora, vai ficar Não, legal. que fica mais legal pra ver super como vai ficar no final. Ai, coloquei pouquinho. Esse vermelho nunca pega. Vou colocar um corante verde. Agora, enquanto isso, eu vou rolando. É, vai pro Rodando a glitter. roleta. Gente, não vamos misturar. Corante verde. Oh, Hã? Você colocou deixando corante. Foi? aqui, ó. Glitter. Qual será o glitter do Matheus? 1, 2, 3 e já! Mostra assim, mas... Dourado! Ficou bonito. Muito, minha vez. Será? Rosa! Rosa! Ah, vai ficar aí tudo igual o seu. Esse rosa ele me parece um diamante. A Nicole vai, vamos misturar. Não, é pra Não surpresa. nada. Gente, o meu está assim. Tá? Vou colocar assim na mão, porque senão eu vou alguém. Agora eu. Ai, Qual meu glitter? Tan, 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 Rosa também. Nossa, já ficou muito lindo. Meu é vermelho com... Enquanto isso, Olha o rosa com mais estressa. Agora, enquanto isso, você vai colocando suas coisas. Rosa diferente. é lindo o glitter. Ó, você aperta aqui, ó. Qual essência? Essência. Tomara que seja tutti-frutti. Pra combinar. 1, 2, 3 e Eu quero que já! seja esse. Eu quero de frente também, por causa que... Não sei. Se tivesse de morango, eu queria de morango. Chiclete tutti-frutti. É. Né, vez? Aqui, gente, deixa eu mostrar. É esse daqui. Arcalô. Então, pessoal, olha isso daqui. Ai, gente. Gente, Gente, eu tô ativando. ainda bem que tem essa toalha. Meu Deus, e a roupa? Gente.
olho como ele é azul, parece água de sereia. Esse que veio assim, bem criativo, a ponta de pegar ele. Faz o do pops. Slime Vou fazer. A slime boa. Um dia eu fui fazer uma bolha e voou. Boa. Gente, faz bastante Bubble Pops. Ela é super boa. Meu filho, esse slime não fica pronta nunca. Parece que quanto mais eu misturo, mais líquida fica. Pra vocês colocarem. Vamos lá. Será que essa Mas eu vou... Koala. eu já fiz. Quer dizer, a cola. A cola. Não, Olha, cola não. marca que reconhece sua embalagem. Hashtag Ela paga só nós. faz. Manda aqui várias. Patrocínio. Os patrocínios. Manda várias. E aqui, Companhia do Glitter E também. manda kits de slime. Manda kits de slime. Gente, olha